hora, debochei mais uma vez. Na verdade, hoje é pra fanficar toda. Isso mesmo, Cristina. Eu já quero começar bombástico com o quê? A conta 4. A conta que está expondo coisas Cameron. Quem está por trás dessa conta no Twitter, onde expõe fatos e coisas relacionadas à Camila Lauren dating? Você não vai ver no Globo Repórter amanhã, você vai ver aqui agora. Bom, pra quem não sabe o que tá rolando, tem uma conta no Twitter, uma conta bloqueada no Twitter, uma conta privada no caso, onde está postando coisinhas relacionadas a Cameron e assim, coincidências. Quem vai me dizer isso são vocês. Esses dias eu tenho recebido várias mensagens. Luiz, você já viu a conta 4? Conta 4, conta 4, conta 4, conta 4. E eu fiquei, caralho, meus amores, o que é isso? Até que eu fui pesquisar. Inclusive, eu até comecei a seguir lá a conta, mas eles não me aceitaram ainda, né? Porque são... não aceita qualquer pessoa. Eu acho que não aceitam nem mais ninguém. Mas assim, tem gente que tá lá e tem print das coisas pra mostrar a gente. Um exemplo disso é o seguinte. A conta 4, ela postou a seguinte frase. A peça que falta está comigo, né? Aquela peça que faltava. Aquela tampa, né? Da panela. A laranja, o caroço não. A outra metade da laranja. A parte que falta está comigo. Logo depois, assiste esporádico, pelo amor de Deus. O negócio foi depois. Se você ver as datinhas, né? As datas das postagens do horário, que a gente tem tudo aí, né? No Instagram, no Twitter, a gente vê quando a pessoa postou, a hora que postou, o dia que postou. Logo depois você vê Lauren fucking Herreg postando a seguinte coisa: a peça que falta é esperança e amor. O quanto eu cérebro, né? Ah, Luiz, foi uma coincidência. Tá bugando, né? Recentemente eles trocaram a foto do perfil, colocaram uma borboleta. Borboleta que pra quem, né, é mais velho aí nas fic, sabe que tem aí alguns significados relacionados a Cameron. Mas, né, o maior de todos é que a Camila herself já falou que as borboletas significam um sinal de evolução. Daí, mais uma vez, nossa amiga Lauren fucking Herreg. Gente, por favor, é coincidência, Luiz. Mas é coincidência, bicho, por favor. Lauren Herreg. Lauren Herreg. Lauren mostra que a revolução é a evolução da consciência. Mas aí você deve estar, Luiz, por favor, isso foi só um negócio da coincidência, uma palavra ou outra, bicho. Você está querendo fazer com que eu caia neste buraco, Luiz? Eu não vou cair, eu não quero que você caia em lugar nenhum. Este perfil já postou um monte de coisa relacionada a cores, a flores, a jeitos, a falas, andados. E tudo ali você consegue relacionar com coisas recentes que as meninas, né, Camila e Lauren dating, postaram. Sabe aquele dia, por exemplo, que a Camila postou um negócio lá sobre a comunidade LGBT? Ela lá botou a mãozinha, né, segurando a mãozinha dos LGBTs. Antes dela postar isso, essa conta 4 postou dizendo que se sentia livre, né, se sentia livre. Daí depois, Camila postou, né, essa foto em apoio à comunidade LGBT. E se vocês prestarem atenção na mãozinha segurando os LGBTs, tem lá a tatuagem escrita Liberdade. Então, conta 4, está me sentindo livre. Camila Cabello, a liberdade ali ajudando os LGBTs. E se você prestar... Ai, Luísa, fui mais a fundo. Se você prestar mais atenção, o lugar onde tem a tatuagem, né, com a pessoa segurando os LGBTs ali na foto da Camila, é muito próximo, é muito parecido do lugar onde a Lauren fucking Herreg tem tatuagem. O grande problema dessa conta é que essa conta é o quê? Ela é privada, como eu falei. Então a gente fica dependendo aí dos prints das pessoas que estão lá no meio. As coincidências são tantas, né? É tudo tão ligadinho, tão costuradinho, que as pessoas acham até que é Camila Lauren Date que estão lá falando e fazendo as coisas. Né? E se não for uma das duas, alguém muito próximo a elas que tem esse acesso, que sabe o que uma vai postar, o que a outra vai postar. Eu vou duvidar? Eu não duvido de nada. Um dia desse, já a conta postou um 8. Gente, nada é por acaso nesta conta, gente, ó. Postou o número 8 lá e saiu. Um tempo depois, a Lauren fez uma live, fez alguma coisa lá no Instagram, né, no Stories. E aí, atrás, tinham alguns quadros. E se você juntasse os dois quadros, dava um...
O número 8 é a NASA. Me chama, NASA, só Cameron Shipper. Outro dia também, a conta postou uma lua, um emoji de lua. Joguei uma lua lá no Twitter e saí. Pouco tempo depois, Camila foi... Olha só, né? Conta 4 postou uma lua. Pouco tempo depois, Camila criou uma playlist no Spotify. Colocou uma música só nessa playlist. E se você for ver a tradução da fucking list... Não, a da fucking música. Fala de uma lua. Olha, gente, eu tento. Mas eu tento. Sabe, a minha mãe às vezes me pergunta: filho, você usa alguma... Você é usuário de alguma droga? Eu digo, não, mãe. Eu sou apenas Cameron Shipper. Porque olha a viagem, gente. Qual é a maconha que dá essa viagem? Não dá viagem. Isso, se eu cheirei é Cameron. Injetei a Cameron. Fumei a Cameron. Eu tô aguardando os próximos capítulos aí dessa conta 4. Ora, Jesus, que eles me aceitem, que eu quero seguir essa conta, gente, por favor. Falando em conta, Descarga do Deboche já está no TikTok. Vocês já viram? Já viram Descarga do Deboche no TikTok? Lauren. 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 O que foi, Camila? Eu posso colocar os seus olhos verdes no merchan da minha música? Camila, não, eu já falei que não. Bota uma lente e faz com teu olho. Mas eu já coloquei. Essa é a maravilhosa Lauren Horag. Esses dias eu estava conversando com minha amiga e eu disse: você precisa conhecer a Lauren Horag. Ela é cantora, compositora e, para alguns, Green Eyes. Até que a minha amiga respondeu: tá bom, amigo, me manda aí o álbum dela pra eu ouvir. Todo dia videozinho, é coisinha lá no TikTok. Então me segue lá, hein? Escreve aqui no canal se não é inscrito, curte aí o vídeo, não é mesmo? Fica comigo que eu vou soltar a vinheta, porque se eu não soltar a vinheta do Plantão Sapatão, não é Plantão Sapatão. A gente tem mais coisas pra comentar, tem muita coisa pra comentar. Está no ar o Plantão Sapatão! Ontem eu fiz uma live aqui falando sobre a Camila assistindo o vídeo Cameron. Camila, gente, assistiu 7 fucking minutos de um vídeo Cameron, tá? E aí, Alves, como é que vocês sabem? A menina postou o vídeo, né, mostrando as pessoas que assistiram, clicou lá na Camila e foi pro perfil oficial da Camila. No lo podemos creer. Estamos en shock. Es que estamos acá, chismos, siendo quienes ven nuestros videos. Y Camila, y Camila ha visto nuestros videos. Ha visto Cameron. Cada 7 minutos 25. Apenas, mira, es la página oficial de Camila. Mira, no lo puedo creer. ¡Carla! ¡Miren qué es cierto! ¡Miren qué es cierto! Es la página oficial. Vio el video de Cameron. Atenas tiene una teoría que ahorita les vamos a explicar. Pero estoy, miren, en shock. No puedo creerlo. Es Cameron, amor. Cameron es real. Mi teoría es que ella estaba viendo el video y luego se dio cuenta que estaba en su cuenta oficial y dijo: ¡rayos! Y huyó. ¡Rayos! Estoy viendo un video Cameron desde mi cuenta, desde unas Cameron Shippers. Mas así, as pessoas... As pessoas vão procurar achar um culpado. Foi sem querer, querendo que ela clicou neste vídeo de bosta, Luiz. Foi sem querer. Sem querer é assim, ó. Você vai lá no negócio do YouTube, clicou num vídeo bosta, e aí você sai deste vídeo bosta, esporádico, pelo amor de Deus. Pra você passar 7 fucking minutos assistindo uma coisa, então não era tão bosta assim. Não foi tão sem querer assim. Já tem outras... Camila não tem tempo pra ficar assistindo. Não tem nem a conta logada, né, no celular dela. Tá, Luiz? Então com certeza foi alguém da equipe dela. E tá assistindo por quê? Por que será que alguém da equipe dela está assistindo o vídeo Cameron Luiz? Por quê? Por quê? Será que é pra se inspirar
pra poder fazer algo ali mais coerente, mais condizente, mais coeso, mais, né? Pra gente sentir uma coisa a mais no relacionamento aí com o seu amor, com qualquer outra pessoa. Será que eles estão querendo, né? Ver ali, poxa, como é que foi esse relacionamento mágico que todos lembram até hoje? Não é? Vamos ver como é que foi isso aí, pra gente tentar fazer igual. A única coisa que eu sei é que quanto mais cava, ai, mais cava, mais, ó, vai vindo no pescoço. Eu prefiro que vocês deixem como tá. Camila viu, assistiu 7 minutos, ficou na dela e tá tudo bem. Porque quanto mais vocês ficam dizendo, ah, foi esse, foi aquele, aí só. E nosso amigo Lauren fucking Horag hoje, né, viu aí todo o trabalho que os seus fãs brasileiros têm, né? Lauren Horag vai participar até da live da Pabllo Vittar, né? Olha, gente, Pabllo sempre divulgando lento nos stories, e aí chamou Lauren Horag para fazer a participação na live que ela vai fazer. E Lauren Horag, óbvio, aceitou. Hoje, a Fátima Bernardes sentiu o peso da mão do Jaguar, sabe? A Fátima, na verdade, estava, ó, morrendo de medo. Porque ela falou, olha, se eu não falar aqui, eles vão me cancelar. E agora, olha, gente, dizem que a Lori só tem 3 fãs, né? Se só tem 3, eu sou o terceiro. Agora é um bicho, né? Mas que bicho rápido. E daí a Fátima falou, vão me cancelar se eu não falar. Ó, Lori Horag, cantora. É, tem um vídeo novo, né? 50 Feet, maravilhoso. Pipipipopopó. E por falar em clipe, Camila Cabello, né? Postou aí um clipezinho no Dia dos Pais. Gente, que clipe bonito, né? Muito fofo. A gente já achou que a era romance tinha acabado, porque já acabou realmente. E aí, tipo, postou aí no Dia dos Pais o marketing, né, Camila? Muito que bem. Lindo clipe. Achei o melhor dessa era. Achei, gente, por favor. Um clipe muito bonito, né? Muito sentimental ali, ela com o papai dela, ó, parabéns. Mas agora eu quero saber de vocês, o que é que vocês acham de tudo isso? O que é que vocês acham aí da conta 4? O que é que vocês acham aí da Lauren, dos fãs aqui do Brasil, que fazem tudo pela divulgação da mesma? Comentem aí embaixo, ou Fátima Bernardes, estamos de olho, se você não falar nossas tags para a Lauren, a gente vai te cancelar. Não se esquece de se inscrever no canal se não é inscrito, me segue lá no TikTok, no Instagram, vai seguindo, vai seguindo. A gente se vê no próximo vídeo, então é isso, falou, já vou.